Primeiramente, bom dia. Segundamente, eu amei muito esse catálogo do Iglo Doce Iglo. Mas achei um absurdo, porque meus filhos queriam muito a árvore de Natal, mas aí eu disse que não podia comprar, porque é caro. Jorge, meu filho mais velho, entendeu. Mas Giovanna e Carla deu a louca e começou a pular no meio da revista do Iglo e Cia. Todo mundo ficou olhando para mim, mulher. Daí eu disse, não e pronto. Mas é um absurdo de tão caro, Jesus amado, aquela árvore de Natal. Misericórdia, custa os olhos da cara. E aquele presente que meus filhos queria. Oxi, custa o bico, as patas, a nadadeira, os ouvidos, a boca, os oi, tudo que é de mais sagrado. Bom, o máximo que eu posso dizer a respeito é que a expedição não está cancelada. A expedição ela foi adiada. Ela foi adiada para algum momento de 2019. Não sei te informar precisamente qual mês vai ser. Vai ao ar, mas provavelmente vai ir em 2019. A gente não vai descartar a ideia de que a expedição possa ir ao ar. Nossa, que tá difícil. Até porque a gente tem algumas surpresas que vão acontecer durante a expedição, a gente não pode deixar com que seja cancelado, entendeu? Isso aconteceu por conta de alguns problemas. É difícil de compreender, eu sei. As pessoas ficam revoltadas, até porque a gente já tinha anunciado a festa pro público e. Eita, pinga! Quase quebrou o ventilador. E do nada. Do nada não tem. Eu sei como é, entendeu? Mas é isso. É isso que eu posso dizer pra vocês. O resto não é comigo.